Des terres sans hommes pour des hommes sans terre. Au début des années 70, ce slogan du gouvernement brésilien allait engager l'État dans le plus grand projet de colonisation agraire, la construction de la Transamazonienne. Au bord de cette immense route qui traverse la forêt, Pacaja, la région sera colonisée dès les années 1980. Une équipe de scientifiques et d'étudiants, français, brésiliens et colombiens, se rendent sur place pour étudier la biodiversité. Leur travail va consister à échantillonner la macrofaune, indicateur reconnu de la qualité des sols. Le travail de terrain n'est pas toujours facile, mais malgré les embûches, l'équipe persévère. Un conseil important, c'est au pal. Sur 5 pans régulièrement répartis, le long de la diagonale de chaque exploitation, les scientifiques vont échantillonner tous les invertébrés qui vivent dans le sol, du moins tous ceux qui sont visibles à l'œil nu. Elle va tirer une photo. Si. De la bosta qui est là aussi. Ah, comme ça. Elle va. Des blocs de sol de 25 cm de côté et 30 cm de profondeur sont prélevés, puis triés à la main. Une surface de 20 mètres de diamètre autour de chaque point est prospectée visuellement pendant 10 minutes. De cette façon, les invertébrés de taille appréciable qui vivent à la surface du sol sont également prélevés. Ok. Nossa, o bitelão! Segura aqui! Segura aqui! Les invertébrés collectés dans les piluliers sont conservés séparément dans un mélange de formol alcool en attendant d'être apportés au musée Paraense Emilio Goldi à Belém, où ils seront identifiés puis gardés dans les collections. En travaillant en interaction avec les agriculteurs, l'équipe apprend l'histoire de chacun. À travers l'échange des savoirs entre les agriculteurs et les scientifiques, ces derniers tentent une approche plus globale des problématiques de production. Luis Merenda vit à Pacaja depuis 18 ans. Il nous raconte son histoire. Je suis fils de Luis Gonzaga, Maranhão, et je viens pour uma cidade chamada Altamira, do Tigre, perto de Santo Inês, Maranhão. Aí vim para outra cidade chamada Auzilândia, também Maranhão, na beira da ferrovia Carajás. Aí vim outra vez para Rondônia do Pará. E de Rondônia do Pará, estou aqui no Pacajá, que é na merenda. E nesse percurso que o senhor passou de vários lugares, o que o senhor se dedicava a fazer? Trabalhar na roça. Sempre agricultura? Todo o tempo. Muito bem. E quando o senhor veio, e quando o senhor chegou aqui, foram 90, de lá para cá, o senhor veio com um número de pessoas, continua, aumentou a família. Quantas pessoas vivem com o senhor agora lá na sua roça? Hoje nós estamos em sete famílias. Sete pessoas. Sete pessoas. Muito bem. E agora que o senhor tem esse lote aqui que é seu, que o senhor planta ali? Olha, arroz, milho, feijão, tem um pequeno rebanho aí. Do cacau, é o produto principal. Seu Francisco de Assis est arrivé à Pacaja en 1995. Avant, il vivait dans le Maranhão, où déjà il était agriculteur. Aujourd'hui, il possède un terrain de 50 hectares, sur lequel, aidé par sa famille, il continue de cultiver. Ali, dans quel lot, que nous avons parlé pour vous, ali a gente já plantou, mexeu muito com plantio de arroz, né? De milho, de mandioca. Né? A gente já tentou o cacau
não funcionou bem, né, porque a terra lá, igualmente, você vê, parece que é meia pobre, né? Com feijão também, a gente, inclusive, tem aquele feijão ali que vocês viram ali. E fora que o senhor também tem umas cabeças de gado. É, porque a gente tem aquele capimzinho ali, né? Capim a gente não come, capim geralmente é para bicho. Então a gente tem aquele capim ali, geralmente, né? Para as criações, porque quem mora na roça precisa de tudo, tem um pouquinho. Une rencontre est organisée entre les participants du projet et les agriculteurs. Então, só fazendo um resgate do que vem a ser, o que tem sido esse projeto, nesse quase um ano que ele já está aqui na comunidade, né? Vocês lembram que o título do projeto que a gente colocou aqui é A Mais Biodiversidade, todo mundo lembra que é biodiversidade? Lembra? E serviços ecossistêmicos é o que essa biodiversidade que a natureza pode oferecer para o homem, né? Como um homem pode fazer o uso desses recursos naturais. E agora é a vez do pessoal do estudo de biodiversidade. O Patrick, já se apresentou, todo mundo conhece já o Patrick, né? O Jorge é a primeira vez que vem. Jorge. Muito prazer. Tá? O Jorge é brasileiro, ele fala a nossa língua e é mais fácil. Então, o Josias, a Ana Paula, Helena, a Eliene. A Eliane, a Fernanda é a primeira vez que vem, é estudante de agronomia também, brasileira. A Glória também é brasileira, estudante de agronomia. A Stefania, que está filmando. Karina, é a segunda vez que vem, né? Segunda? Segunda. O Rafael, a primeira vez que vem. O Bira, todo mundo já conhece também, né? Dispensa a apresentação. O Chico, que sempre vem com a gente, né? E o Júnior, que é técnico lá em Marabá também. A Dália é colombiana também, é a primeira vez que vem. Então eu tenho aqui separado a biodiversidade em animal, solos e vegetal. A biodiversidade animal, todo mundo aqui, de certa forma, está fazendo parte do grupo, né? Aqui, aí tem a macrofauna do solo, que é o quê? São os bichos, né? Do solo. Que... Logo em seguida, depois, vem o pessoal de estudar somente o solo, né? A fertilidade do solo, física do solo. E em seguida vem o pessoal de vegetal, que eles vão estudar o quê? Eles vão estudar a diversidade, né? Quanto de vegetal que tem aqui, da diversidade, tá? L'équipe en profite pour expliquer plus en détail le but de son travail. Esse é um de mais de 300 espécies que tem de minhoca no Brasil. Conhecidas, fora aquelas que a gente talvez até tenha encontrado aqui que nem tem nome. Bom dia! Bom dia! Este é o bloco que o Patri falou. Que vocês pegaram en el sol, uno puede poner este bloco en el sol, hacer mucha presión y después pegar todo que sale de aquí. Después de pegar las cosas que salen del bloco, uno puede mirar qué tiene el bloco. ¿Qué pueden encontrar ustedes en un bloco de sol? Follas, ¿no? ¿Qué más? Cupim, minhoca, madeira, formiga, né? Formiga, cupim, barata, cupim, assim. E como ao interior há muitos espaços, a água pode penetrar. As raízes também podem penetrar, mas se o solo está assim, as raízes não podem penetrar. Isso é verdade. Sim. Né? Se está socado, sim. Penetra. Está pesado. Tem que estar tudo penetrado. Tem que ter espaços, canais, para penetrar água. Tout le monde se montre intéressé. Chacun intervient et pose des questions. Qu'est-ce qu'il y a aqui na nossa região? Tem um certo tipo de minhoca que ela é vermelha. E ela come essas outras? Sim. Sim, porque há três tipos de minhocas. O Patrick pode explicar isso. Sim, bom. É que a vermelha que você diz não é uma minhoca, é uma... Como? Sanguessuga. Sanguessuga. Isso. E essa, quando você pega a sanguessuga, põe na mão, tchuc! A minhoca não morde. Então, essa é sanguessuga. Também tem dois grandes tipos de minhocas. Tem minhocas coloradas. Vocês viram o minhocosu, que é verde. E tem minhocas também que são de cor escura.
Essas são as que vivem mais perto do, da, cima, da parte da cima do solo. Saem da noite a comer as folhas. E elas são as que fazem essas coisas muito pretas. É muito preto porque comeram muita folha. Isso está todo cheio de folha. E muito grande. Sim, grande, sim, fazem coisas assim, mas vocês viram. E tem outro tipo de minhoca que é de color rosa, que não está assim tão pigmentada. E essa é porque vive no solo, não sai do solo. Vive no solo e só come terra. Come a terra da frente e tira atrás. E se move assim, comendo a terra e tirando de trás. Isso é a vida da minhoca. A coisa que se tem que fazer é um sistema que dá comida à fauna do solo. É dizer um sistema que tem folhas ou onde se deixa, por exemplo, o esterco de vaca. É uma comida muito boa para os animais do solo. Le principe de la fertilisation bio-organique, dite FBO, ayant été présenté, les agriculteurs se portent volontaires pour participer à cette expérimentation dans leurs champs. Originaire du sud du Pará, de la ville de Chinguara, Seo Maraba est arrivé à Pacaja en 1994. Il possède un lot de 50 hectares composé de 40% de forêts primaires. Seo Maraba a accepté de participer à l'expérimentation de la technique FBO. O senhor falou lá no colégio, aí agora o senhor vai conversando e eu vou ver. Sim, sim, tá bom. Ajudar eu aqui, né? Então, a ideia é que aqui o solo é ótimo, porque tem todo isso, essa matéria orgânica de decomposição rápida, está tirando muito como adubo. A trincheira tem 2,50 metros de comprimento, 30 centímetros de largo e 50 de profundidade. E a ideia é que você vê aqui no lado da trincheira as raízes das árvores aqui. Então, quando terminarmos de fazer a trincheira, instalar aqui, essas raízes vão se multiplicar na trincheira. E então as árvores vão aqui ter uma fonte de nutrientes e também das coisas que faz a minhoca. Aqui o que estamos fazendo é fazer adubação orgânica, o que se fez, mas também a adição de minhocas, que multiplica o efeito do adubo normalmente. Por isso colocamos minhocas, para ter um efeito mais rápido. A ideia da matéria orgânica de descomposição lenta é que quando as minhocas terminam de digerir tudo isso, já esse adubo já foi utilizado pela planta. A matéria orgânica de descomposição lenta já vai ser madura e as minhocas vão baixar, soltar também os nutrientes, o adubo natural. E a planta vai aproveitar isso. Se esse sistema funcionar, isso vai querer dizer que eles têm um problema de adubação, de nutrimentos, de fertilidade. Eu acho que o que vocês podem fazer é medir bem o que vão produzir as árvores que estão perto disso e pegar outro grupo de árvores que está fora e também medir a produção. E dizer vocês... Contamos o número de frutas dessa árvore, dessa, estas que ficam perto. E tem o mesmo número de árvores lá fora. E também vão medir quantas frutas. Assim se faz a experimentação. E o interessante seria se tivesse
uma pessoa, um lugar que criasse, que tivesse jeito para ter um minhocário, uma compostagem, um lugar onde desse para, tipo, criar, que nem cria porco, galinha, essas coisas assim, mas criar minhoca. Aí para fazer isso tem algumas formas. Essa espécie que é comum, que a gente usa normalmente aqui, se cria com uma mistura de terra e esterco. Sim. Dois volumes de terra e um volume de esterco. Assim, uma coisa como de um metro por um metro, e dentro disso você tira a terra superficial e mistura com esterco. Molha bem. E vai aqui no baixo a pegar algumas minhocas e a colocar aqui. E normalmente essa minhoca rosa pequena se multiplica muito. A ideia de ter o minhocário é que se esse dá resultados, você vai querer fazer mais. E não vai poder ir a pegar minhocas no baixo porque é muito trabalho. Então, se você já fez um pequeno minhocário, tirar desse minhocário, você pode ter, no metro quadrado, você pode ter até 300 ou 400 facilmente. Eu acredito que se isso aqui tiver diferença, vai ter diferença grande desse pé de cacau para esses outros. Aí, conforme a diferença que tiver disso aqui, demora que eu diminui, eu vou diminuir mais esse cacau e vou trabalhar com pouco cacau. À la fin de l'année, les résultats seront observés. Et s'ils sont concluants, la technique FBO pourra être adoptée sur le long terme. Et muito obrigado pela visita, a presença de vocês, e a gente espera que, não só por essa vez, mas a gente conte com vocês aí, né? O dia a dia, então, a gente está lá à disposição de vocês, o dia que vocês voltarem novamente, então a casa está de porta aberta para a gente receber vocês. Debulhar o trigo, recolher cada bago. Forjar no trigo o milagre do pão e se fartar de pão. Descer para a cana, recolher a garapa da cana, roubar da cana a doçura do mel. Se lambuzar de mel, afagar a terra, conhecer os desejos da terra. Se o da terra propicia a estação e fecundar o chão.